E você de casa vem com a gente nesse boxe olímpico. É o Brasil, é Yamaguchi Falcão. Prendendo ali o cubano nas cordas. Se fecha na guarda. Cubano canhoto, como disse a Celino Popó, que é o nosso convidado especial. O Yamaguchi, canhoto, cubano destro. E por coincidência, o Esquiva Falcão também é canhoto. São os irmãos, né? São os irmãos. E o Esquiva que luta. Esquiva luta amanhã. Ele luta amanhã. E você, claro, vai ver na tela da Record News. Se o Yamaguchi vencer nessa luta, mais uma medalha já está garantida no boxe. Tivemos com a Adriana Araújo. Tivemos uma medalha também com o brasileiro. Esquiva Falcão. Esquiva Falcão, Falcão já tem um bronze. Já é um bronze. Já vai passando. Quer dizer, desde 1968 o Brasil não conquistava medalhas na categoria do boxe.